Suplementação de qualidade é na Max Titanium Suplementos. Utilize o cupom SM e tenha aquele desconto especial. Link na descrição. Bom dia, família. Preparatórios aqui. Hoje eu vou para a cidade de Timóteo, no Vale do Aço, de Minas Gerais. Amanhã tem a inauguração da Academia do Gorgonoide, a GorgoFit, e eu e o Júlio estaremos lá. Eu prometi para mim mesmo que nunca mais subia naquele avião da Voipass depois de tudo que aconteceu. Eu falei que eu não ia mais subir naquele avião. Não só pelo acidente, mas pelos relatos que começaram a surgir de pilotos, comissário de bordo, entre outros, falando de problemas de manutenção no avião. E o que aconteceu, Maurício? O nosso voo é pela Voipass. A gente comprou o voo pela TAM, só que a TAM, danadinha, opera pela Voipass. E a gente não sabe se comprou pela TAM. E aí quando você vai fazer o check-in, tá lá, vou e peço. Caceta, viu? Eu jurei que eu não ia subir mais uma desgraça dessa. Oh, meu Deus. Eu jurei que eu não ia subir nisso. Caceta! Podia ser esse, né, Tan? Podia ser esse, mas vocês jogaram a gente nesse. Comprei da Tan, veio da Voipass. Ô, vida, aos céus, ao azar. Quebrado, parafuso faltando no monte de lugar, acabamento faltando. Ser saudável. Aqui foi um grama.
Pai. Obrigado, meu Deus. Possamos, todos em segurança. Voo tranquilo, sem turbulências. A hélice cantou. A asa não congelou. Graças a Deus. Meu amigo aqui, ó. Bravo aqui, ó. Seguidor do canal. Olha que perto, falou que agora, se tiver frio, não decola mais. É. Segunda-feira atrasou 3 horas. Porque em São Paulo tava muito frio, aí nem saiu de lá. Agora os caras não correm mais risco. Se tiver frio, vai congelar a asa. Esse equipamento, essa máquina não tem, vamos dizer assim, estrutura para poder resolver isso, talvez. Chegamos. Chapos caro não é só esse, tio. Aí, Júlio. Corro, corro, corro. Olha onde foi parar meu carro. Meu amigo, esse carro sofreu uma odisseia. Essa X6, ela era minha. Vendi pro Gordão da XJ. O Gordão da XJ comprou um imóvel mais pra frente. O cara do imóvel vendeu isso numa loja. E o cara da loja vendeu pro Gorgonoide. Puta merda, velho. Foda, né, cara? Ô, que mundo! E aí, não, tudo bem, mas ela tá longe de mim, porque ela tá em Timóteo. Timóteo. Aí o que acontece? Eu venho pra Timóteo. Ela olhou pra mim e falou assim: você não aguenta ficar sem mim. Cheguei aqui no quarto, recadinho da minha gata. Vou fazer minha refeição, comer minha marmitinha. Treinar! Comer e treinar, meus amigos. Falei pra vocês que ontem era dia de refeição livre, o resto das refeições eram na dieta. Família, não esquece, tá rolando o prêmio IBEC. Como é que é seu. Ah, vai até a montanha vai até mal. Aí, ó, tá vendo? Ó? Chegamos na academia do Gorgo aqui, na cidade. Ô, Gorgo, sua academia fica literalmente na frente de uma pracinha, né, velho? Olha que da hora, mano. Praça. Praça do quê? Essa praça aqui, tô obelisco da minha avó. Ó. Que da hora, mano. Tem o obelisco da sua avó aqui? Aquela obelisco tá azul ali, ó. Ah. Tem o nome da minha avó nele, é uma homenagem pra ela. Ó. Oh. Aí, Gorgo. Oi. Que espacinho top que você fez na sua casa, hein, cara? Isso. Aqui é o recanto do Gorgo. É, aqui é paz total. Bonito, cara. Gostei. Bem legal. Bem legal mesmo. E ó. Junto com o mato. Ei, rapaz, já ouvi falar desse cara. Olha isso. Chega por hoje.